Este é o do... João. João. É João? João. É um nome como outro qualquer. Ah, estes escritores, ó Júlio, isto é o mundo hoje. Estão prontos? Então, ação! Isso não é verdade. O que é que não é verdade? Isso que dizes? O meu coração é puro. Os meus erros são humanos. Se sou culpado é de amar demais. De deixar que o desespero me invada. Tu convidaste o desespero a entrar em ti. Não! Ele entrou por uma janela aberta na noite, como um ladrão que rouba a felicidade protegido pelo manto da escuridão. E não somos nós que o colocamos nas costas? Esse manto de desespero... Não seremos responsáveis pela nossa própria... pelas nossas próprias tragédias? Inimigos de nós próprios? Assassinos que contratamos para a auto-assassina?